Há um certo tempo eu venho buscando formas de trocar skins de CSGO, só que nunca consegui uma forma boa, fácil e prático. Hoje, rodando pelo YouTube, eu descobri uma coisa muito legal, onde que você pode trocar suas skins de CSGO simplesmente e ainda ganhar bônus por isso. Tem muita gente que tem vontade de ter uma faca dentro do CSGO e não consegue. Por qual motivo? Porque uma faca é caro, tudo bem quanto a isso. Então muitas pessoas optam por fazer trocas. Inclusive eu, a minha primeira troca que eu fiz no CSGO, eu tive que reunir várias skins minhas para conseguir pegar uma faca dentro do CSGO. Isso deu muito bom, porque é o seguinte, meu sonho era ter uma faca dentro do CS. Inclusive é uma das facas que eu tenho hoje. Basicamente, para você, mano, conseguir pegar uma skin melhor, pegar uma faca ou coisa do tipo, você pode reunir todas as skins e trocar por um item maior. Você não tem quase nenhuma comissão, galera. Simplesmente é um sistema de troca, entendeu? Que vale super a pena, certo? Então vamos lá então, galera. O primeiro passo é vocês virem aqui no seu Google, né? E digitar Skins Monkeys. Tá vendo aqui, ó? Skins Monkeys. Só de você digitar isso. Ou se não, você pode clicar no link da descrição. Você vai clicar se você quiser, porque é super vantajoso você clicar no link da descrição. Por que, DN? Vou explicar daqui a pouco. Você vai clicar no Skins Monkeys, certo? Você pode ver que são alguns sites que tem aqui, mas é esse aqui, galera, ó. O melhor que tem, ó. Skins Monkeys. Troque skins de CSGO. Você pode clicar no link da descrição por alguns motivos. Primeiro, segurança. Continua, daqui a pouco eu vou explicando por que você pode clicar e é melhor. Troque skins agora. Ó, pra você ver, o sistema e o layout do site é algo muito, muito simples, tá bom? Como você pode ver aqui, ó, aqui mesmo tá falando, ó, registre-se e ganhe até 5 dólares de bônus. Como funciona isso, rapaziada? Você pode vender suas skins. Visite nosso site parceiro Skin Casher. Você pode vender suas skins aqui também, se vocês quiserem, ou se não, você pode trocar suas skins, ou também você pode comprar as skins diretamente dentro desse site, que é um site totalmente seguro e super válido para sua compra ou sua venda ou sua troca, certo? Vamos lá, clicar aqui, ó, entrar através da navegador da Steam, vai carregar direto, rapaziada. Vou mostrar para vocês uma coisa, porque tem muita gente que tem receio. F12, rapaziada, tá vendo aqui, ó? E aqui tá, ó, top Steam Community opening login, tá vendo, ó? Isso aqui tá logando direto na Steam, então é totalmente seguro caso algumas pessoas tenham algum receio, coisa do tipo. Mas que nem eu te falei, outro passo recomendado para vocês fazer isso é vocês clicarem no link da descrição, que a segurança é 100% maior. Então vamos lá então, galera. Como vocês podem ver, rapaziada, eu tenho algumas skins aqui e eu posso fazer o seguinte. O primeiro passo, galera, você pode vir aqui no maisinho, certo? Quando o senhor for, quiser fazer alguma coisa, algum depósito, ou Daniel, eu quero comprar skins, ou se não, eu quero adicionar saldo, comprar uma faca, pegar uma faca melhor, ou tipo assim, juntar todas as skins ruins que eu tenho e pegar uma faca. Então pra isso eu preciso adicionar um saldo a mais. Tem muita gente que consegue fazer. Você pode vir cá utilizar o DNX CSGO, você clica em resgatar, bônus de depósito aplicado, tá vendo? Então se eu depositar 25 dólares, eu vou estar ganhando 33 dólares, mano. Eu particularmente compro só skins agora no Skins Monkeys, porque isso aqui é um bônus muito gostoso, rapaziada. Como assim gostoso? Porque tipo assim, querendo ou não, eu tô ganhando quase 7 dólares totalmente de graça nos depósitos. E tem Pix, tá, rapaziada? Tem Pix. Você pode depositar via Pix. Vamos supor que eu deposito 1.000 dólares, galera. Eu tô ganhando 350 dólares totalmente de graça. Mano, praticamente você tá ganhando uma baioneta, uma butterfly de graça, tá bom, mano? Vale super a pena. Você clica em concluir pagamento. Automaticamente você já tá suaveira, beleza, mano? Oh, vale muito a pena, tá, mano? Só basta vocês. Tem vários métodos de depósito, como vocês podem ver. Mas agora, vamos lá. Pelo que interessa, eu vou trocar uma das skins que eu tenho aqui hoje, tá bom? Algumas das skins tem adesivo, algumas tem outras coisas a mais, certo? Eu vou escolher aqui algumas skins que eu tenho aqui que eu não gosto, tá bom? Uma USP dessa aqui, ó. Inclusive, tá na loja do canal pra vocês, lá na live, né? Pra vocês resgatarem. Eu vou trocar essas duas USP, porque elas duas têm adesivo, tá vendo? 2.40 aqui, ó. E eu vou querer, galera, trocar pra uma M4. Será que eu consigo pegar uma M4? O que que você vai receber, ó? Buscar por M4, você pode colocar aqui revelança. Aí você pode escolher o seguinte, galera. Você vem aqui em preço, tá bom? O preço, vamos colocar aqui 2.5. E você vai pegar mais ou menos os valores bloqueio de troca. Você pode colocar negociável. Negociável, basicamente, é quando que você quer pegar agora. Tá vendo aqui? Essa barrinha aqui, você escolhe se você quer pegar agora ou se você quer deixar a bloqueada por 8 dias. O que que acontece, galera? Algumas skins que estão bloqueadas, elas costumam ser mais baratas. Então, não custa você dar uma olhada, tá bom? Não mata você dar uma olhada, tá ligado, rapaziada? Então, coloquei aqui, ó, preço máximo, né? Que eu pedi pra colocar, ó, 2.50. E aqui tem algumas skins que a gente encontra por 2.40.
2,49, tá vendo, galera? 2,30, 2 e pouquinho. Vamos ver uma skin que me interessa, tá bom, galera? Pra eu colocar na loja. Eu gosto muito dessas aqui. Lembrando de tirar o bloqueio comercial. Ô, galera, eu vou pegar uma skin dessa aqui, ó. Você pode ver os adesivos. Isso, eu acho muito legal isso, dos adesivos. Duas dessa aqui dá 3 e pouquinho. 4 Glock, vou ficar com 3,72. Vou pegar duas M4 dessas. Você coloca aqui, ó, saldo da troca. Você ainda fica com um bônusinho, tá vendo? Vamos colocar pra troca então, rapaziada. Aí o que que acontece? Aqui vai ter uma confirmação, o bot vai enviar a troca, tá bom, galera? Pelos itens que a gente tem aqui, tá vendo? Aí você clica aqui, ó, aceitar pelo navegador mesmo. Aqui tá mostrando que é só por uma skin, mas depois eles vão mandar a outra, tá bom, rapaziada? Vamos lá. Aí aqui eu vou aceitar pelo meu Steam Guard, tudo certinho, da forma que tem que ser feito. Inclusive, essa M4 aqui vai estar disponível para vocês. Quem quiser ganhar ela, galera, digita aí, ó, M4A4. Quem acertar o nome dela vai ganhar uma dessas M4 aqui, tá bom, rapaziada? Vou tentar selecionar aí nos comentários abaixo. E aqui, galera, você só espera um pouquinho. Primeiramente, que já veio já a troca, né, certinho, né, rapaziada? Ó, aceito, tá vendo? Tudo certinho. Aí, galera, já chegou as duas M4 aqui, tá vendo, rapaziada? Eu queria pegar uma skin de M4 e ficou aí, ó. Peguei as duas skins de M4, vou pegar para vocês e fazer sorteio, tá bom? E como vocês podem ver, é totalmente seguro. Vocês podem fazer isso com faca, tá, rapaziada? Vocês querem uma faca no CS, coloca aqui, ó, Knife. Revelância. Você pode colocar, ó, $300, mano. Mano, pra você pegar uma faca de $300, quando você pode vir cá em maisinho, ó, pra depositar. Coloca no Pix aqui, ó. Pra você pegar uma faca de $300, vamos pôr 250 aqui. Aí, 250, mano. 225, eu acho, mano. 231 dólares, você vai pegar uma faca de $300, rapaziada, só com bônus do Pony NX. Se você clicar no link da descrição, você ainda ganha um bônus de $5 na sua troca, então vale muito a pena, tá bom, rapaziada? Então, resumidamente é isso, fiz o vídeo pra vocês aí, espero que esse vídeo te ajude a trocar skins. Hoje o Skins Monkeys é um site mais confiáveis que tem hoje, tá bom? Então espero que vocês gostem, deixa o like aí, se inscreve no canal, espero vocês aqui no próximo vídeo, valeu, falou e fui! Tchau!